E fala galera, hoje eu vou gravar um vídeo aqui que eu vou zerar a Gwen. E já deixa o like e se inscreve no canal. Hoje pelo jogo eu já fugi duas vezes. Nesse jogo. Nossa. Sou muito bom nesse jogo. Sou besta. Eu fui até o carrasco pelo jogo. Deve ser a péssima vez. O primeiro santo de ano, gente. Um dia todo não. Muito obrigado. Thank you.
agora que eu não sei o número. Ai, eu vou chutar, é 2. Caraca. Tá, mas não é ali, eu jogo isso só em 2. Ué, por que você não está só pirando? Às vezes eu arrisco, às vezes eu não arrisco. Cadê você? Mentira, mentira. Ela não é comigo não, por favor. Se não tiver o que me interessa, não me interessa. Tô cansado de olhar. Nunca vou abrir ali. Se tem alguma coisa que me interessa. Posso ter que me interessa. Isso aqui me interessa? Não sei. Acho que... Eu quero já a atualização aqui. A nova. Pode ser nova. Screw drive.
Já volto. Sair pra entrar de novo. Pega aquele hammer, martelo.
Voltar. Já não. Não é o caminho. Podia me esconder em qualquer lugar, menos aqui. Merda. Mano, gritar um pouco aí. Tomei mal susto. Eu tô me assustando muito. Eu já peguei o tranquilizante. Acho que eu fui lá no esgoto. Oh.
aquele. Foi mal, gente. Se não tiver o que eu quero, vou parar de jogar. Pô, mano. Tá no lugar. Possível. Não tem algum lugar que eu já fui? Não. Eu acho que tem algum lugar que possa ter, mas eu acho que não vai ter. Ali. Aqui. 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 Nessa porta. Ixi. Eu vou pra play que nem acho mais pra sair aqui. Agora é o último lugar que eu vou ter que achar. Eu já achei a carne e já achei a chocinha. Foi mal. Agora só depende daquela rocha. Não depende dela. Cadê a carne? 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 Cadê a carne?